Ó. Faz mal pro senhor, seu animal. Macaco é 17. Ó. É. Eu vou falar para você. 34 é dois macacos. Não, você quer me escutar ou não? Tô Eu falando sério. escuto. Falando sério, ó. Seus exames não estão legais. Você vai precisar passar por novos procedimentos. Ah, é. Tem que tomar água, vovô. Perfeitamente. Vovô, tem que tomar água, Não, vovô. mas agora não vou beber água, não. Tem que beber água, Não, vovô. não, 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 não vou beber água agora, não. Te faz Eu não bem. sou pato. Te ajuda, vovô. Te Eu ajuda. sei. Sabe? Mas daqui uns dias eu bebo. É pro seu bem, Eu rapaz. sei. Pensa bem, é pro seu bem. É, é. E por que você não toma, você? O que que aconteceu? Ó, tava lá debaixo da mesa, lá. De ontem à noite, Ah, tá. São cara. duas vitaminas, Ai, viu? São vitamina. duas vitaminas. Ai, então não tem porquê. Claro, vocês vão no banco. Carma, Não Neto! vai mais, Oh, porque você tá meu Deus! desse Então jeito. tá bom, não vai, então. Tá bom. Ô, vó. Vai jogar, cara. O que tu faz? Pode jogar, vó. Tava no chão, pode jogar. Viu? Deixa eu te falar um negócio. O pessoal tá elogiando bastante você. Tá, eu sei, tá demais. Vieram me falar aqui esses dias que o teu nome tá circulando em todas as televisões, todas as emissoras de televisão. É? O teu nome tá circulando para todo lado, vô. E sabe o que me falaram aí também? O quê? Diz que lá no programa do Ratinho, diz que ele vai vir atrás de mim. É bem provável. É bem provável. O pessoal tá entrando em contato. Parece que você vai. Ah, mas tá demais, viu, cara? E se você soubesse como eu tô com medo? Tá com medo, vô? Do que você tá com medo? De quando ele não me pegar e eu pegar um da família. É, vô. Os bandidos. Os bandidos, vô. É, tô com medo disso aí. Vô, eu vou falar pra você. Eu também tenho muito medo, vô, sabe? É muito difícil a gente querer fazer o bem pro mundo hoje. Até pra fazer o bem tem o seu preço, Perfeitamente. sabe? Você não sabe o quanto eu estou fazendo de bem para quantas e quantas pessoas que estão sarando barbaridade sem a gente fazer nada. Só com a brincadeira da gente. Só com a brincadeira da gente que a gente faz nesses filmes. Vídeo. E eu tô, você não sabe o medo que eu tô. Mas sabe, vô, Se pegar um da família aí. ó, eu vou te explicar uma coisa e aí vai de você ou não concordar. Deus, ele é maior, sabe? Deus, ele é maior. Então, se acontecer algo com qualquer pessoa, sendo da família ou não sendo da família, sendo próximo, não sendo próximo, qualquer coisa que acontecer, isso é permissão de Deus. Ele está aqui presente entre nós, Perfeitamente. entende? Eu tenho fé em Deus Eu também que tenho não vai muita acontecer fé. isso aí. Exatamente. É, eu tenho fé em Deus que não vai Ô, acontecer vô, isso aí, e né? ó, ô, vô, Mas que a gente. o que combate o medo é a fé. A fé combate medo. E o resto você entrega para Deus, sempre, viu? Mas então, mas isso aí venho pensando barbaridade. Você nem queira saber como é que eu tô. É. É. Só Ele não que pega a gente. posso te Porque, falar um você negócio? vê, não sai daqui de dentro de casa. Ó. O policiamento da cidade, o policiamento aqui da cidade, ele já multiplicou. A cidade está monitorada. Eu sei. A cidade está monitorada. Porque é a cidade do vovô Anésio. Mas então, mas acontece que desde quando o delegado veio aqui, que ele chegou e falou para mim. Ele falou, Rincão, já está cercado, o senhor não precisa ter medo de nada. E outra, a gente mora aqui em frente à delegacia, outra coisa. É outra coisa.
Mas acontece que eles podem pegar um da família. É. Vamos fazer o seguinte. Pega a espingarda, eu fico lá na porta. O que o senhor acha da ideia? Eu fico lá no portão com a espingarda. Aqui, ó. Nós temos agora um grande protetor aqui, o nosso amigo Marcelo aqui, ó. Hã? Nós temos um grande protetor agora aqui, o nosso amigo Marcelo. Esse homem aqui protege, gente, rapaz. A gente tem medo que aconteça uma coisa estranha aí pra gente. Ô, vô, outro dia você caiu aqui no fundo e quebrou a costela. Quem? Você. Caiu, quase bateu a cabeça na terra. Costela aqui. É. É. Ô, vô, você acredita que se tivesse Deus ali naquele momento, poderia ter evitado ou ele já evitou algo pior? É, já evitou muita coisa. Aconteceu já muita coisa comigo. Outro dia, não estava concretado aqui, ó. Depois que nós concretamos. Eu fui um tombo aqui, ó. E bati com a cabeça aqui na terra. Na terra, bati isso aqui. Se tivesse batido aqui no lugar do concreto, me estourado a cabeça. Eu tinha morrido aqui. Ô, vô. A força que bateu aqui. Ô, vô. Na terra. Você acredita e tem fé que isso foi proteção de Deus? Foi proteção de Deus. Ô, vô, você consegue perceber que quando Deus te protege, mal algum te atingirá? Quando Deus te protege, mal algum te atingirá? Se Deus quiser, não vai acontecer nada de mal, não. Então, ó. Se Deus quiser. Limpe os teus pensamentos, entende? E clareia. Limpe os pensamentos, a gente tem que pegar e se cuidar. O chefe, velho. Amigão, meu. Antes dele ser delegado aqui, ele trabalhou aqui na delegacia. E eu tinha amizade com ele. Nós ia pescar junto, eu levava peixe para ele, eu ia pescar bastante naquele tempo. Levava peixe para ele, para a mãe dele. Um dia a mãe dele foi com nós pescar no rancho lá que eu frequentava. E aí depois quando... Aí ele veio me visitar, eu aqui. E a gente tocou nesse assunto, sabe? Do medo que a gente passa. Ele falou assim, aqui o senhor não precisa ter medo de nada. A única coisa que o senhor pode fazer aqui, ó, senhor, por favor. Me falaram outro dia aí que o senhor saiu sozinho aí. E eu tinha ido não sei aonde aí. O senhor não sai daqui sozinho. Sai sempre acompanhado. Porque a cidade está inteirinha. Fechada. Inteirinha vigiada. É isso aí. Que ele falou, só faz tempo já que eu já vigiei isso. Aí, ó. Tudo bom. Isso aí aqui. Deus abençoe, viu, vô? Já tomou xaropinho, viu, Caio, hoje? Já tomou a colherzinha lá? Bom. Ixi, bom. Viu, ó? Deus. É maior, não é? Deus me protege bastante. Então. Se Deus quiser, não vai acontecer nada. Então, disso, ó, né? Viu? Eu sei que você é um homem de muita fé. Mas se Deus quiser. Eu sei. Já tudo certo. Não, ó. Mas a gente tem que tomar cuidado. Já deu tudo certo, sabe? Então você vê, eu nunca mais saí sozinho, não. Quando eu saio aí, eu saio com. Eu sei. Para não ter problema. Deus está cuidando da gente, sabe? Somos pessoas simples. Somos pessoas simples? Somos ou não somos? Somos. Somos simples? É. Somos filhos de Deus? E a gente quer só fazer o bem para as pessoas. Só fazer o bem para as pessoas. Que Marcelo, se você soubesse a quantia de gente que tem dentro do Brasil e tudo que vem avisar aqui nós, que já está sabrando, quem está com... Depressão. Com depressão e outras coisas mais, você nem queira saber a quantia. O senhor não sabe como as pessoas sentem falta de quando o senhor não sorfeja. Então, agora, se aqui, que coisa...
Aí, agora nós não podia surfejar agora, mas você tem que levar sua avó lá no coisa, ainda nós vamos surfejar. Tem que fazer cedo e de tarde. É que você está fica amarrando aí, não vai? Porra, Marcelo tá ficando bom no negócio. Mas você só tem... E as pessoas que vêm aqui chorando? Ó, o senhor não tem noção a internet? Como que fica quando o senhor não surfeja? Quando o senhor não aparece, não faz os vídeos de surfejando, a internet fica triste. Milhões de pessoas. Tem milhões de... No mundo inteiro. Então, mas tem mais, se ele sempre avisa aí, tem mais de 7 milhões de pessoas acompanhantes. O Caio vai surfejar, diz que vai surfejar com o senhor. É, surfejar o quê? Pisadeiro. Tá pensando que surfejar é fácil, é? É nada. Isso eu te falo que é verdade, surfejar é só pra artista mesmo. É, não faz. Não faz. Não faz de jeito nenhum. Não é fácil. Agora que nessas músicas, tudo que o senhor fez aí, tô cansado de tocar ela. Ó, a pergunta que não quer calar, que a internet quer saber. Hoje vai ter sorfejo? Vai, se Deus quiser. Eu tô esperando ele no banco pra fazer. E outra, detalhe, se Deus quiser, ele vai fazer outra vez. Ontem não fez. Fez. Fizeram ontem? Não. Fez. Fez nada. Forçava em complica, né? Foi aí que na hora que nós íamos fechar, chegou visita aí. Saiu um e entrou outro. É, foi mesmo. É, foi aí depois não fez. E chegou de tarde, você, ó, sumiu. Sumiu, tu fiquei aqui a tarde toda. Teve churrasco. Teve churrasco aqui. Olha lá. Acelerou. Ó. Bom, pessoal, vamos pro Américo agora. A gente. Ixi, a gente. Vai lá fazer um trabalhinho lá com os golfinhos quânticos. E mais tarde a gente volta, né? Fique com Deus, pessoal. Tudo de bom. Beijo no coração.